mais uminha, trilha de São José para São Chico, quase 8 horas da manhã, Trip Bike 2011. Após uma subidinha de 1 km, a primeira do dia, mas já puxadinha também no asfalto, paramos para esperar. Short. Subidinha fodinha, viu? Outro trechinho de terra. Chegamos no segundo ponto de água. Segunda subidinha fodaça. O calor tá pegando. Chegou no terceiro ponto d'água. Depois da subidinha. Segunda subidinha punk. Agora vem descida. Não, tem mais um. 33K. Quando chegou lá. O cara tá tomando cervejinha. É, já. É perigoso, né? Pô. Agora tá chintando. E aí a gente chega na terceira subida. Mais um trecho planinho. Falta uns 10K só pra chegar no final. E logo, logo vem a última subida. E a pior de todas. Foda eles, hein? Pô, escolhi meu caminho mais curto e mais pesado, 8 km. Mas a primeira subidinha foi foda. Não acabou não, foi só um comecinho dela, quase uma parede.
estamos no meio das últimas subidas. Aí tá foda, tá quente pra caralho. Subida não tem fim, eterna. O estágio dela, ele não acaba. Acabou a subidona, agora tem um trecho de descida brabo. Né, uma subidona animal. Agora é da Rio Violento. Bem na curvinha brabo, o brother ficou. Chegamos! 48K